Você bota a buceta na picô, você bota a buceta na peça. Você bota a buceta na picô, você bota a buceta na peça. Você bota a buceta na picô, você bota a buceta na peça. Você bota a buceta na picô, você bota a buceta na peça. Você bota a buceta na picô, você bota a buceta na peça. Você bota a buceta na picô, você bota a buceta na peça. Eu vou dar uma linha pra essa garota. Eu vou dar uma linha pra essa garota. E no final vai fuder com a tropa toda. E no final vai fuder com a tropa toda. Olha aqui, não bota não, tá presente. E no final vai fuder com a tropa toda. Você bota a buceta na picô, você bota a buceta na peça. Você bota a buceta na picô, você bota a buceta na peça. Você bota a buceta na picô, você bota a buceta na peça.